Relaxa. Calma. Tem alguma coisa que tá doendo nele, filho. Pronto, só descer. Toma aí. Pode lá, pode lá. Fica subindo. Um ano e três meses, pelo menos duas vezes por semana. A subida e a descida nessa escada faziam parte da rotina da família Macedo. Situação que chegou ao conhecimento da pastora Karina. Ficou muito inviável pela debilidade da quimioterapia, da rádio, e daí ela veio, me procurou, né, o que, que a gente poderia fazer, a gente como igreja, a igreja poderia fazer para ajudá-lo. E aí veio a ideia de fazer o elevador, né, para que eles não sofressem mais, porque era um sofrimento vê-lo, ela, né, e o filho descer e subir com a cadeira de roda nessa escada tão íngreme. Daí machucava o filho, o Pedro, ela se machucava e o irmão Alan também ficava com escoriações. A partir daí, uma corrente solidária se formou. Pastores, engenheiros, técnicos, irmãos em Cristo se mobilizaram por essa causa. A ideia? Projetar e construir um elevador de acessibilidade na casa da família. Deus colocou no coração de a solução para cá ser um elevador, né? E eu já fui para a mesa, fui fazer, para a honra e glória de Deus estar aqui, porque só vendo, só quem vem aqui, na verdade, até as fotos eu mostrava, mas é diferente da pessoa vir aqui e ver a dificuldade que é para a gente, pessoas que têm locomoção normal, descer e subir. Imagine uma pessoa que está numa situação que o irmão está, descer. Fabriquei e montei este elevador. Então, para mim, é uma satisfação muito grande fazer parte de uma obra que nem essa. Projeto detalhado, automatizado, com dispositivo remoto. Um facilitador de deslocamento. Tudo testado e aprovado pelo Alan, Lucilena e o Pedro, filho do casal. Depois de tanto sufoco que a gente teve para descer ele, subir ele, agora vai ficar mais fácil, vai ficar melhor, graças a Deus. Agradeço a equipe que nos ajudou, que nos acolheu, o pastor Elias. Foram uns anjos que entraram nas nossas vidas. Querido Deus, há coisas que a gente não consegue ficar em pé. Não é porque não suporte, mas é porque elas são gloriosas demais aos nossos olhos. Nós sentimos que tu estás fazendo algo maior do que o que nós vemos. Esse elevador, essa vida preciosa do irmão Alan, já é algo que superava a nossa expectativa. Mas o nosso coração e o nosso espírito fazem sentir que há muito mais do que isso. Isso é só o comecinho. Isso é só o início, isso é só o sinal. Elevador inaugurado em 26 de junho de 2021. Assembleia de Deus em Belém, proporcionando acessibilidade e qualidade de vida para o irmão Alan, Cláudio e sua família. O símbolo que cuida daqueles que não podem andar tanto como a gente. Esse elevador permite o vislumbre de dias melhores para a família Macedo, devolvendo a mobilidade para o Alan. Bom, vocês estão vendo quão íngreme é isso aqui. E esse nosso irmão era descido, ó, com essa rodana aqui. E mais a ajuda de 3, 4 pessoas. Seu filho tinha que convidar outras pessoas para ajudar, chamar a ambulância. Esse sofrimento, nunca mais. Se não fosse guiado pelo Espírito Santo, não se fazia isso, não. Não se descobria isso. Lindo. Obra limpa, bonita, perfeita. Parabéns, engenheiro, doutor. O Alan tem 52 anos. No início de 2020, sofreu uma paralisia e os exames apontaram um tumor maligno no cérebro. Cirurgia complicada e um tratamento radioterápico foram necessários. Ele também era gerente administrador dessa loja no centro da cidade. A Lucilena, com quem é casado há 22 anos, assumiu as responsabilidades no trabalho do esposo. E o Pedro, aos 19 anos, é voluntário da mídia da igreja e reveza com a mãe os cuidados com o pai. O Pedro me disse que ele está se preparando para fazer a universidade, né, Pedro? É, que sim. O que você vai fazer? Jornalismo, trabalhar na Boas Novas. Essa declaração
de coração, de muito amor. Boas Novas tem sido um instrumento de Deus e, ó, bem-vindo. Já tá alistado. O Alan e a sua família continuam lutando contra o câncer, mantendo inabalável a fé no Senhor. Ele chorava quando ele descia a escada, entendeu? E agora isso não vai acontecer, entendeu? Então, foi um presente realmente de Deus para nossas vidas, entendeu? Então, eu estou muito feliz, porque assim, aquele medo passou. Deu ficar assim, com aquele desespero, poxa, eu estou sozinha aqui. Ali passando mal, ligava, Pedro, vem para cá, filho, vem ajudar seu pai, está passando mal, eu estou sozinha. Entendeu? Então, isso foi tipo... Foi, tipo, não é bênção pra gente. Não, não estamos sozinhos.